Olá! O bruxismo do sono é o apertar ou ranger de dentes durante o sono e é uma atividade totalmente involuntária, sem controle. Alguns fatores têm sido identificados nos estudos como sendo potencialmente capazes de intensificar essa atividade nos indivíduos que já têm predisposição. Um desses fatores agravantes do bruxismo do sono é o sono com muitos despertares breves. Quase 90% dos eventos de bruxismo acontecem nesses momentos de sono instável, com maior pressão para o despertar. Essa instabilidade do sono pode acontecer por causa do ronco e da apneia do sono e até mesmo pelo uso das telas antes de dormir. Portanto, nesses casos, só podemos ajudar no real controle do bruxismo do sono quando cuidamos de devolver sono de qualidade para o paciente. Seu sono é precioso